55 minutos, você vai ver na edição de hoje, operações na região nordeste de Minas, em Itambacuri, o bagageiro de um ônibus supostamente clandestino foi revistado e a Polícia Militar Rodoviária encontrou uma mala cheia com entorpecentes. O material saiu de Betim e seguia para o Vale do Mucuri. No Vale do Aço, uma mulher foi parada em uma blitz na BR-381, e a PM percebeu uma alteração no comportamento dela, que disse que era pela falta da Carteira Nacional de Habilitação. Mas os militares descobriram um carregamento na caçamba da picape. E aquele flagrante impressionante da Polícia Civil e da Polícia Militar que prenderam um fugitivo após ele esganar a ex-mulher tem um desenrolar dramático. A briga do casal aconteceu em Belo Horizonte. O homem fugiu sentido a Bahia após cometer o crime de homicídio, aliás, o crime de feminicídio. O suspeito tem 70 anos. Agora no MG Record pela TV aberta e no Facebook da TV Leste, facebook.com/TV Leste. MG Record.